Unidos para anunciar a renovação do contrato de patrocínio da Sociedade Esportiva Palmeiras com as empresas FAM Crefisa, um contrato com valores superiores ao do contrato atual e que contempla também premiação em caso de título de todos os campeonatos que o Palmeiras participar em 2017, em 2018. Essa parceria nos fortalece, engrandece ainda mais a nossa marca. FAM e Crefisa, Leila e José Roberto, em nome de todos os conselheiros, em nome da torcida do Palmeiras, o nosso muito obrigado. Vocês imaginam a minha felicidade e a felicidade do meu marido de estar contribuindo com o nosso clube e vendo que resultados acontecem. Então eu estou aqui para falar para todos vocês, conselheiros, que a minha contribuição, a minha e do meu marido, é incondicional à Sociedade Esportiva Palmeiras. Aquele negócio, um contrato do tamanho da grandeza do Palmeiras. Como eu sempre consigo, sempre digo, né, que eu gosto de finalizar sempre, um patrocinador, um parceiro forte, faz o clube um time forte. Gente, muito obrigada e contem sempre com a gente. Um grande abraço. Torcedor palmeirense, é com muita satisfação que neste momento nós anunciamos a renovação do contrato de patrocínio com a Crefisa e a FAM. Esse contrato nos deixa muito felizes, muito orgulhosos, porque é o maior contrato de patrocínio do futebol sul-americano. Crefisa e FAM estão conosco desde 2015. Foi muito importante, foi fundamental para a Sociedade Esportiva Palmeiras, no momento de reconstrução administrativa, financeira e esportiva. Será um contrato de 2 anos, um contrato que é superior ao do ano passado e agora contempla pagamento por conquistas em todos os campeonatos que o Palmeiras participar no ano de 2017 e 2018. É com muita satisfação que nós estamos fortalecendo a marca Palmeiras e, com isso, buscando cada vez mais estarmos disputando todos os títulos que nós pudermos. Esteja conosco. Avante Palestra. Muito obrigado, FAM e Crefisa.